Tribunal de Justiça de São Paulo condenou o ex-presidente Jair Bolsonaro a pagar uma indenização de R$50 mil por dano moral coletivo a jornalistas. A ação, ajuizada pelo Sindicato dos Jornalistas Profissionais do Estado de São Paulo em abril de 2021, acusava Bolsonaro de praticar assédio moral a toda a categoria profissional, afrontando imagem e honra dos jornalistas indistintamente durante o mandato dele, que terminou no ano passado. Na primeira instância, Bolsonaro foi condenado a pagar R$100 mil ao Fundo Estadual de Defesa dos Direitos Difusos. Agora, na segunda instância, a Justiça reduziu o valor da indenização pela metade, mantendo a condenação, portanto, R$50 mil, e agora decisão unânime aí na segunda instância.